apresentação de mais uma contenda, depois já teremos ligado só para o futebol e para o basquetebol, que já terminaram as suas temporadas depois das. Depois dos jogos em campo, vamos agora para o jogo falado, que tem de trazer dinheiro, tem de gerar dinheiro para que o jogo em campo aconteça. E é desta forma que convidamos os amigos da imprensa, principalmente, para a apresentação da segunda convenda, que deve acontecer já no próximo dia 18 de junho, e que vai ter outros dois momentos para além da conversa na sala ou na capela, como gostava de dizer o Manuel José, não é? Juntar todos na capela e conversar. Quero especialmente saudar, e com a permissão da mesa do presídio, antes mesmo da apresentação da mesa do presídio, porque são mais novos, saudar a presença do Sr. Pedro Godinho, ex-presidente da Federação Angolana de Handebol, nosso cota, de quem sempre queremos beber, e que é também um especialista em marketing. Portanto, se é por ali o caminho, temos aqui alguém que muito tem para nos dar. Muito obrigado. Agora sim, a mesa de presídio é constituída pelos senhores, ele gosta de ser mais longo, Paulo de Angola, mas como somos todos angolanos, o nome dele é João Meia. Ladeado pelas senhoras Tassinara, da Premier Bet, e a senhora Arnil, da Orlando, também, da Mídia Claque, mas que vai, acima de tudo, ter preponderância na FNAD, que é um dos elementos que trazemos para esta segunda conferência, e que o senhor Paulo de Angola vai já a seguir falar desse e de outros momentos que vão constituir esta conferência 2022. Paulo, se faz favor. Mais uma vez, bom dia a todos. Espero que essa que nós rotulamos de conferência de imprensa intimista, de facto, possa corresponder com as expectativas de todos. É um evento em que, a priori, destinamos para a imprensa e para os parceiros, em que, tal como dizia o Silvio, o nosso principal objetivo passa por apresentar aquilo que poderá ser então a edição 2022 da Conferência de Negócios Esportivos Angolano, Confeda. Penso que não há muita coisa em prol da Confenda, porque a priori agradecer a todos, porque a Confenda acabou sendo uma marca em que todos nós nos revimos. É uma marca em que todos nós nos comprometemos em levar a cabo e, graças a Deus, no último ano, né? Na verdade, a primeira edição foi ano passado, percebemos que é um evento que já não é só da Media Claque, é um evento que engloba o país todo, é um compromisso de todos os desportistas. É uma ansiedade de todos transformar esse desporto em indústria. E nós, Media Claque, eu, Paulo em particular, somos apenas os porta-bandeira desse projeto, em que nos sentimos lisonjeados na companhia de todos. Dizer que eu vou partilhar aqui alguns esboços daquilo que é a ramificação escrita e gráfica da Conferência de Negócios Esportivos Angolano. Então, vou precisar que tenham a máxima atenção, para depois então suscitar aqui alguns esclarecimentos, caso for necessário, e estaremos aqui disponível para os esclarecimentos, principalmente para os órgãos de imprensa, que de facto depois daqui vão sair e reproduzir a informação para o país e o mundo inteiro, e com certeza também um outro parceiro que ainda pode ter a oportunidade de tirar aqui, começar a encontrar um outro esclarecimento. A Conferência de Negócios Esportivos Angolano, a Confenda, 2022, a princípio, tem como objetivo alavancar as oportunidades comerciais com foco na inclusão, transparência e fair play. Há de ser uma sequência daquilo que foi a edição de 2021, com a particularidade de que para essa edição traçamos aqui um desafio maior. Quem esteve connosco no evento passado deve ter percebido que ficámos perto de 8 horas de diálogo, embora ao longo do ano nós fizemos 4 eventos, 4 fóruns dentro do pacote Confenda, que acabou aqui elevando o número de horas de diálogo em volta do negócio desportivo. Mas é importante realçar que aqui o principal objetivo, para além de alavancar as oportunidades comerciais, passa também por fazer uma reflexão, um brainstorming em torno daquilo que é o setor desportivo nacional, à luz daquilo que são as oportunidades que o próprio setor proporciona na perspectiva comercial.
Muito se fala sobre a necessidade de rentabilizar o nosso setor e é este o propósito da Confenda. Razão pela qual, olhando aqui para os outros setores, que eu estou aqui com uma dificuldade de olhando aqui para aquilo que poderá ser então a edição deste ano, nós elevamos um bocadinho a fasquia e fomos para o âmbito internacional. Se calhar convém aqui fazer uma ligeira resenha de que a Confenda não é nada novo, é no contexto universal. Existem várias ferramentas do género que em torno do mundo tem estado a discutir a indústria desportiva. E como nós não queremos ficar de fora, queremos colocar a Confenda no mapa internacional com prioridade à África, porque não são muitos países em África que discutem o desporto como indústria. Então nós nos propusemos a elevarmos a fasquia para a África do Sul, Brasil, Espanha, Moçambique e Portugal. Ou seja, vamos ter na Confenda 2022 intervenientes ou convidados vindo desses países para depois também poderem debitar aqui os seus subsídios, seus know-hows, em função daquilo que são as experiências locais, para trazermos aqui para a nossa realidade angolana. Mas em frente vamos conseguir perceber onde que são, quem são as pessoas de facto, mas aproveito a oportunidade para dizer que vamos ter no dia 18, porque o evento começa no dia 18 e termina no dia 22, todo no mês de junho, estamos agora aqui a falar de menos de 20 dias. No dia 18, que é a conferência que vai acontecer no Real Plaza, que é a nossa casa habitual, vamos ter 5 preleções, 2 mesas redondas e, como foi na edição passada, vamos também, premiar, o termo mais correto não é esse que eu quis dizer, mas pronto, vamos distinguir em forma de parabenização as melhores práticas daquilo que de facto nós entendemos ser o conceito Confenda. Então, vamos ter aqui, como para eleições, os desafios da produção de material desportivo, vamos falar do agenciamento e a gestão de carreira, vamos falar do mercado das apostas, vamos falar do impacto das SADs no negócio, na verdade é um tema que parece que está na órbita nos dias de hoje, e vamos falar do desporto em si como negócio. Depois vamos ter 2 mesas redondas, vamos falar da diversidade, da governança e da compliance, e vamos falar das organizações e competições. Aqui, quando falamos das organizações, envolvemos o pacote comunicacional e toda uma estrutura em volta do universo organização. Depois, então, vamos distinguir 5. A priori, o prémio Marca, o prémio Comunicação e Marketing, o prémio Gestor Esportivo, o prémio Empreendedor e o prémio Confenda. Olha, na edição passada, o prémio Confenda foi atribuído ao presidente Pedro Godinho. Não sei se lembra. É o Pedro Godinho que foi da edição passada. E este ano, convém dizer que o prémio Marca recai para todas aquelas empresas que, direito ou indiretamente, encontram no desporto uma oportunidade de afirmação dos seus produtos ou então de alavancar por via das... Não importa qual é a ferramenta que a empresa venha a usar, muitas delas usam por via da responsabilidade social e umas a título de patrocínio, etc, etc. Mas que, graças a essas marcas, a essas empresas, nós continuamos a correr atrás da bola, continuamos a ficar nos rings, continuamos a falar o desporto como tal, na perspectiva, não diria profissional, mas pronto, na verdade é mesmo profissional, embora a nossa lei não prevê como tal. Então, depois vamos conhecer as outras ferramentas, aqui vamos entrar diretamente para aquilo que poderá ser então a composição de cada um dos painéis, cada uma das pré-eleções. Como podem verificar, nós temos ali, por exemplo, no Conselho das Pré-eleções, o Sr. Alexandre Faria, que é o presidente do Grupo Desportivo Estoril Praia de Portugal, que vai falar sobre o impacto das SADs no negócio, não é? É o tema que ele vai debruçar em 15, 20 minutos. Depois temos o Jojo da Silva, que vai falar do agenciamento de gestão de carreiras, no caso aqui dos desportistas, dos clubes e não só. Temos ali o Sr. Ash, que vai falar do mercado das apostas. Penso que não é nada novo, porque a nível mundial, e agora a Angola também entrou nessa fasquia, os negócios das apostas têm sido cada vez muito mais, têm um impacto muito forte. À luz daquilo que é a nossa economia dos últimos 2, 3, 4 anos, as apostas parece que contribuíram significativamente com os 500 mil empregos. Então, eu acho que é aqui uma grande oportunidade de conseguirmos perceber ao fundo como é que funciona esse mercado. Muito antes, quando estávamos aqui ainda a preparar o café, alguém perguntou-me se nas fichas das Premier Bet, por exemplo, se aparecem os clubes nacionais, e se aparecem os clubes nacionais, então deve haver ali algum porquê e aqui alguma oportunidade para ir buscar algum Kwanzita, qualquer coisa parecida como isto. Eu acho que é importante isto. Depois vamos ter aqui o nosso amigo da Benel, o Manuel, que vai falar do desafio da produção de material desportivo.
porque o material desportivo é um segmento que nós temos no país, e o Simão Manda está ali também presente, também tem estado a trabalhar com a produção de material desportivo, mas parece ou nada se percebe da existência dessas marcas. Quando nós queremos uma camisola para o futebol, para qualquer outra modalidade, ou as luvas, por exemplo, para o boxe, o destino sempre é mais fácil, é ir ao 4 de fevereiro, subir no primeiro avião e irmos lá para as outras geografias, quando nós aqui temos a produção a decorrer, e somos nós que não ajudamos a contribuir para que essas pequenas indústrias então possam se desenvolver, e temos a dimensão internacional. Por isso é que eles vão debitar aqui o subsídio, como é que funciona essa indústria. E por último, então, o Carlos Rosado, que não é nada novo, vai falar sobre aquilo que de facto é o desporto como negócio. Ele conta com gosto de entrar nos números, então vamos lá ver se conseguimos tirar o máximo proveito da participação dele aqui no evento. Depois vem as mesas redondas. Vamos ter, como disse, duas mesas redondas. Uma vai falar da diversidade e governança, e outra vai falar da comunicação, organização de competições. A primeira da mesa redonda tem o Sr. Nicolau Daniel, que é o Diretor Nacional de Esportes. Depois vem o Sr. Tomás Faria, presidente do Petro de Luanda, Alexandre Faria, do Estoril Praia, e o Sr. Sérgio Marques, que é um agente esportivo e empresário em vários ramos do negócio. Em Angola, em particular, tem estado a investir no ramo da, como é que se diz, alimentícia, né? Alimentar, é isso, obrigado. No ramo da alimentação ou de alimentar, né? E depois então temos do outro painel o Sr. Alexandre Canella, presidente do Inter Clube, o Sr. Edmundo Edes, que é o representante da Liga na região África Austral, o Sr. Quintino Júnior, que é um agente esportivo moçambicano, e do outro lado o Sr. João Demme, que é o diretor nacional da Informação e Comunicação e Tecnologia. Acho que é exatamente essa a indicação. Se estiver errado, nos limitamos apenas em direção de comunicação. Dizia eu que, no início, que a Confenda premia, e está ali, vamos premiar as marcas, comunicação, marketing, gestor desportivo e empreendedor, daqueles que mais se destacaram ao longo do período de 2021, de abril de 2021, porque a edição passada foi em março, de abril de 2021 até o abril de 2022, que contribuíram para a promoção, divulgação, visibilidade e consistência do ecossistema desportivo. Vamos conhecer, então, quem são aqui os nomeados para cada uma das categorias. Na categoria comunicação e marketing aparece o Interclube, pelo que tem estado a fazer no concerno à comunicação para a visibilidade da sua própria marca como equipa, como clube. Depois o Petro de Luanda também, com a mesma particularidade. E o último, que não é o último, o Ilhéus Sport Clube de Benguela, que tem estado a ser um exemplo muito prático daquilo que é, de facto, a particular comunicação. Este painel, perdão, esta categoria, a princípio, permitam-me aqui abrir um parênteses, se calhar não é o mais correto, mas pronto, eu acho que é importante esclarecer isto, não preenche ainda o todo o conceito com Fenda. Mas se nós olharmos para o mercado, vamos ter aqui alguma dificuldade de conseguirmos encaixar quem, de facto, a nível comunicacional e a nível de marketing, tem estado a trabalhar na perspectiva da Confenda. Mas como temos que começar de algum lado, então encontramos no mercado as três marcas que, a priori, não, mesmo não satisfazendo ainda o conceito Confenda, têm estado a trilhar um caminho de aplausos. Só por essa razão é que nós entendemos que é importante, sim, senhora, parabenizarmos as iniciativas destas instituições. Depois temos aqui a categoria empreendedor desportivo, onde aparece o senhor Carlos Faria, que é o diretor-geral da Tiago Sport. A Tiago Sport é uma sucursal de uma outra grande empresa, né, que tem estado a contribuir muito para aquilo que é a dinamização desportiva nacional. O Carlos Faria é daqueles que eu acho ser um dos mais malucos que o Paulo, né, porque onde não existe luz, ele encontra uma chama e faz sempre o seu furor e vai marcando o seu espaço. Entendemos que precisamos incentivar essas iniciativas, e eu acho que nos dias de hoje, no concerno ao desporto de velocidade, de natação e alguma coisa parecida com isto, depois ele poderá falar também a respeito, ele tem sido um exemplo. Temos a Jojo da Silva, que apesar de estar aqui a marcar os primeiros passos, vai fazendo de forma diferenciada, porque ele já olha na perspectiva do desporto como negócio, à luz da Confenda, e nós entendemos que ele encaixa nesse pacote. Depois então temos o Jorge Araújo, que eu acho que é uma pessoa que nós conhecemos, pelo menos pela sua marca, que é o gestor ou proprietário da marca Fast, a empresa é Araújo 3D. No pacote gestor desportivo, aparece aqui de forma repetitiva, tal como foi no ano passado, o Evanir Coelho, que eu acho que é um nome também sonante, que é o presidente desportivo, perdão, do Clube Nacional de Benguela. É um jovem empreendedor que tem estado a dar muito, do ponto de vista de exemplo a seguir, no concerno da gestão desportiva.
tem estado a desenterrar, se calhar o termo não é este, mas tirar o Nacional de um poço em que esteve durante os últimos anos, e parece que não, hoje tem aí o Nacional na vitrina mais a longe. E temos o senhor Nguabi Salvador, que eu acho que não precisa aqui de qualquer apresentação. Quem lida com o desporto nacional conhece o senhor Nguabi Salvador, mas pronto. Convém realçar que é o presidente de Formigas do Cazenga, tentado a fazer ali um trabalho excelente também com a comunidade e não só. E do outro lado aparece o senhor Tomás Faria, presidente do Petro de Luanda, não precisa de aqui qualquer apresentação. Na categoria marcas, temos aqui o Banco de Fomento Angola, BFA, a Premier Bet Angola e a Refriango. São três das várias marcas que operam no mercado que têm estado a dar muito para o desporto nacional. A Premier Bet, acho que não precisa aqui qualquer apresentação, porque quem esteve, acho que foi há dois meses, né? Há um mês, lá no hotel próprio, em que festejavam os 2 anos de existência no mercado, o que foi visto ali é uma mega dimensão daquilo que tem sido a sua participação no mercado. O Banco Fomento, eu acho que tem nada aqui de novidade, porque é uma marca que já está conosco há muito tempo. Aliás, penso que é um dos patrocinadores de Medagosto, né? De Medagosto. Tem estado também muito com golfe e outras modalidades. A Refriango, eu acho que no caso da apresentação, tem estado muito com futebol de praia, futsal, e muito com as comunidades, etc, etc. Então, está aqui entre as nossas concorrentes e depois vamos falar sobre como é que vai funcionar. Até aqui, nós falamos do dia 18, que vai acontecer no Hotel Royal Plaza, e vamos então estender a nossa agenda para os outros dias a seguir. Depois do dia 18, nós vamos sair do Talatona e vamos voltar aqui para esse espaço, mais concretamente para o Complexo Esportivo de Sadel, onde vamos apresentar a primeira edição da Feira Nacional do Desporto. Primeiro, permitam-me aqui dizer qual é o grande objetivo com a FENAD, né? Que é o que nós estamos a chamar de Feira Nacional do Desporto. Convém realçar que, tal como disse no início, nós temos o Simão Moanda, que tem estado a produzir, temos a FAS, temos a Benel, temos, olha, N marcas no mercado a produzir material desportivo. Várias marcas, várias lojas, várias empresas a prestarem diversos serviços dentro do setor desportivo, quer de título primário, como do ponto de vista daquilo que é secundário e terciário, à luz do ecossistema desportivo, e que muitas das vezes a gente nem sequer faz noção de que eles existem. Nem sequer percebemos que eles existem. Por exemplo, que impacto tem o turismo no setor desportivo? Que impacto tem a comunicação, os transportes no setor desportivo? Todos esses fazem parte do ecossistema e nós entendemos que precisamos dar aqui alguma visibilidade para então podermos mostrar ao mundo, e em particular os clientes específicos, os potenciais clientes, que nós existimos, e vamos então fazer uma feira, dando realce à produção nacional e não só. Também vai entrar aqui algum espaço para o internacional, em que visa, além da exposição de produtos, de acessórios desportivos, dar aqui uma mais-valia naquilo que são produção e de serviços dentro do ecossistema, facilitando maior networking e aproximação entre os produtores, comerciantes, consumidores e não só, através do pagamento de uma taxa. A primeira vez que eu apresentei esse projeto, alguém perguntou-me 357.500 kwanza dá para fazer a FENAD? E não dá. Não é possível fazermos a feira com esse valor, porque quem tem estado a frequentar as feiras nacionais sabe que esse valor não é nadinha que é a realidade. Mas aqui uma particularidade. Só esse valor já afugentou muita gente. Não é? Por quê? Porque aquilo que nós produzimos nem sequer dá ainda jeito para tirarmos lá 357 mil para pagar a taxa e depois sustentar os custos com a própria feira, desde o cenário, montagem e aquele aparato todo. Então, como ainda é mais fácil para o nosso gestor desportivo pegar o avião e comprar lá fora, os nossos produtores não têm nem sequer 50 kwanza no estoque. Então, tivemos que fazer o quê? Baixamos o valor para 350, baixamos entre aspas, definimos o valor para 357 mil, que é o valor da feira, mas esse valor não inibe a participação. Em outras palavras, podes pagar esse valor ou não pagar esse valor. Mas podes pagar mais do que esse valor, podes chegar até 1 milhão. Aí estamos a olhar já a luz dos serviços e, né, aquele processo de troca de serviços e etc, etc, etc. Não vou citar agora a marca, mas eu tenho uma empresa que está na FENAD que gastou agora em ordem de 2 milhões e tal. Mas não me deu nem sequer um kwanza. Tudo no conserto da produção do próprio evento. Então, não é o valor que vem a inibir, mas é o valor que está taxado. Aproximando-se assim, ainda vamos ter esse valor. Mas, a princípio, é isto que vamos fazer aqui no pátio aqui da Cidadela. Ainda não falei com o Cota Godinho,
mas como ele já está aqui presente, nem sequer vou lhe olhar. Aproveito já que eu perguntar para dizer que no dia 19 será um domingo, o restaurante Cantinho de Desportivo. Cantinho de Desportivo tem que estar aberto, porque nós vamos precisar de comer alguma coisa lá do outro lado. Nem tem olhar para ele mesmo, de propósito. Negócio fechado, né? Então é isso. Ok. No dia, nós vamos ficar aqui, no domingo e segunda-feira para fazermos ali a feira, o espaço. Vamos ocupar aquele espaço todo com um cenário agradável e bonito. Espero que não venha atingir pelo menos as nossas expectativas, já que sabemos que vamos estar longe daquilo que é a dimensão normal das feiras nacionais e internacionais. Mas precisamos começar, não é? Depois, então, vem os nossos parceiros que estão a nos ajudar, de facto, a constituir o conceito da FENAD. Aqui aparece o Ministério das Juventudes e Desporto, a Premier Bet, a Matéria de Prestação de Serviços, a Jojo Sport, a Arnilda Fitness, que é a nossa aqui, a vice-campeã nacional de fisiculturismo. Eu nem vou sequer pronunciar, porque vou errar. Então, por favor, ajuda-me aqui a pronunciar. Ciflajô, ok. Ciflajô é uma empresa que tem o Simão Moanda como proprietário, mentor e presidente, ou diretor-geral, né? Mas também está ali a dar um suporte muito forte, a Chaco Sport, a Jante Seguros, a Benel e a Casa da Relva, que vai nos ajudar a transformar, a tirar a relva da cidadela lá dentro do campo, a trazer aqui para fora, para ver se conseguimos fazer uma feira relevada. Depois, então, fechamos o capítulo FENAD e vamos entrar para o último capítulo da feira, que começa no dia 20, atenção, que a FENAD começa no dia 19, termina no dia 20. No dia 20, no final da tarde, estamos a encerrar a FENAD, e no dia 20, no início da manhã, no caso, estamos a abrir o Angolan Future Star. O Angolan Future Star é um torneio de captação de talentos, não é uma iniciativa concreta da Media Clark. São duas empresas, uma nacional e uma internacional, que encontraram, juntaram forças para trazer aqui o evento, e encontraram na Media Clark o parceiro ideal para alavancar o projeto. E entendeu-se que era de extrema importância associar o evento à Confenda, em função daquilo que é as ferramentas comerciais que a própria Angola Future Star proporciona. O que é que se pretende fazer? Vamos juntar vários atletas da faixa etária, dos 16, 17, até antes de 20 anos, para, em forma de montra, num torneio em forma de montra, se exibirem, e os olheiros internacionais que foram convidados para esse evento, para conseguirem conhecer o que nós temos de produto, e depois então encontrarmos aqui oportunidades comerciais. Qual é a grande razão que nos fez aceitar esse desafio e colocar aqui na nossa agenda, porque doravante nós assumimos essa patente? Foi muito à luz das experiências que nós temos estado a viver. A mais recente foi o caso de Zito Luvum, não é? Em que parte daquilo que são as instituições, as pessoas, os clubes que defendem o conceito Confenda são os clubes de pequena dimensão. São os pequenos, não é o Petro, o Medagosto, o Inter, não é. São os pequenos, aqueles que tiram do seu, sacrificam o pão das crianças para pôr no desporto. Esses é que defendem o conceito Confenda que nós previmos a vir a se materializar daqui a 5, 10 anos. E só que esses fazedores produzem, vai perguntar o Tinandinho de quantos anos de vida tem envolvido no desporto e o quanto é que ele colheu para aquilo que tem tentado fazer. Eu acho que é 0/100. Né? Então, nós entendemos que é importante que criamos aqui alguma ferramenta que venha trazer aqui uma negociação direita, porque o Tinandinho, por exemplo, trabalhou com não sei quem o jogador, depois vai colocar no Petro no mês de agosto, para esse mês de agosto ajudar a alavancar o atleta. No final das contas, ele recebe um par de equipamento e o atleta levou milhões. O caso mais concreto é o Zito Luvum, que hoje ainda está nas barras do tribunal, que o clube que formou, entre aspas, nem sequer um par de luvas viu. Então, à luz disso, é que nós entendemos que essas instituições precisam aqui de uma oportunidade e vamos meter a negociar diretamente com os agentes ou com os clubes que estiverem interessados nos seus produtos. Depois encontrar uma meia forma, porque não poderão ser os clubes diretamente a negociarem, né? Então, é à luz disso que nós trouxemos aqui o Angolan Future Star. Como diz ali o texto, é uma plataforma de proteção de descoberta de talentos de futebol, numa parceria entre o Fulco Renascer de Estoril e o Interclube. Aqui o Interclube entra como parceiro também principal, embora tenha uma outra marca internacional que não se quer identificar. O objetivo é criar aqui uma competição de preparação e captação de potenciais jogadores para alta competição, abrindo portas para o mercado nacional e internacional, proporcionando aqui uma experiência fantástica para as próprias crianças e não só. E aqui então aparece a faixa etária dos próprios meninos.
nós vamos fazer, as equipas que vêm devem ter apenas 15 atletas por cada uma das equipas, nada mais do que 15 jogadores. Selecione apenas os melhores, não queremos aqui, não é que vem ficar no banco, queremos apenas os craques dessas equipas, e devem ter idades compreendidas. 60% do plantel dos 15 deve ter até 17 anos. 25% dos atletas deve ter até 18 anos. E os 15% deve ter até 19 anos. Embora estamos a chamar de sub-20, mas na verdade é categoria mista, não é? Vamos ter ali duas categorias mistas, que é o juvenis e júnior. Depois, vamos ter um torneio com 8 equipas, não é? Dessas 8 equipas, aqui realce para o clube Renascença do Estoril, do Golfo. Vamos ter, que é um parceiro do evento, aliás, é um parceiro e patrocinador do próprio evento. O grupo desportivo Interclube, que é outro parceiro. Depois vem o Atlético Sport Calonge do UIS, que é o SK Dragões do UIS, aliás, o primo divisionário, é isso, né, que se diz, né? O primo divisionário, ok. Que vem do UIS, que vai fazer parte também do evento. Temos a Goldson Clube Desportivo. Temos o Clube Nacional de Benguela, que vem de Benguela também com esse propósito. Temos o Lobo Futebol Clube, que vem de Viana, não é? E depois temos a Associação Provincial de Futebol do Bié, que vai trazer uma seleção local, com base de atletas local. E no fim temos o Asas da Samba. Aqui, qual foi o outro, antes que venha se perguntar porque é que não temos ali os Petros, 1º de agosto, etc, etc. A ideia, o conceito do Angola Future Star é dar oportunidade a quem não tem oportunidade. Não é? E nós entendemos que os clubes, os atletas dessas equipas com mais dimensão, a priori têm uma janela de visibilidade maior do que muitas dessas. Eu acho que poucos conhecem o Asas da Samba, poucos conhecem o Godson Clube Desportivo. O próprio Calões conhecemos da equipa sede, nem tinha noção que tem lá crianças no Ija a jogar, etc, etc, Lobos, e o Bié, e propriamente o Nacional de Benguela, idem. Nós tivemos um período de 13 dias para as equipas cadastrarem-se, né, manifestarem interesse em participar. Houve uma taxa ali também simbólica de participação, no valor de 150 mil kwanzas, e recebemos, até o dia do encerramento, 37 candidaturas, onde houve essas equipas, algumas que eu mencionei, que não foram no filtro, não passaram. Entendemos que estas merecem a oportunidade de mostrarem aquilo que valem e vão se juntar a esta edição. E se tudo então correr bem, se calhar daqui a mais 2, 3, 4 anos, se calhar contar, olha, esse atleta que hoje está ali a brilhar passou pelo Angola Future Star. Em suma, este é aquilo que poderá ser então o torneio. Também tem aqui os seus parceiros, Minjudo, Primibet, Matelo, Profissão de Serviço, Renascer, Inter, Jesus Sport, Apura, a PUF, a FAST, a Juvan, a Benel, a Tissim, a ANFA, a JJ Sport. JJ Sport é uma marca moçambicana que está encontrando na Confenda uma oportunidade de se expor no mercado nacional. Depois temos ali a Talent Spy, que é uma marca internacional também de prospeção de atletas, etc, etc. Mas em suma, é isto. Para terminar, era importante entrarmos para os números, já que nós estamos a falar de... Já que nós estamos a falar de orçamentos para a própria Confenda, dizer que está em volta de 32 milhões de kwanza para a relação do evento na sua magnitude, mas permita-me aqui avançar que este era um valor proposto no início e, como devem calcular, normalmente as proporções, quando se fazem os projetos, têm aqui uma margem do mais e do menos, não é? Esse é o valor previsto por médio. Mas podes crescer um bocadinho mais ou podes, em função daquilo que vai ser as próprias... E nós, no início, entendemos que poderíamos baixar um bocadinho mais. No final das contas, subiu. A essa altura, convém dizer que está orçado em 32 milhões, mas já estamos perto dos 40 milhões de kwanzas. E esse valor, parte desse valor está aumentado na própria produção, e aqui estou a falar do contexto global dos 5 dias para ano de evento, do dia 18 até o dia 22. Temos 34% do valor dos 32 milhões vai para a produção, 24% para a comunicação, o catering com 16%, hospedagem do pessoal que vem, quer que vem para a FENAD, aliás, que vem para Angola Future Star, os clubes, no caso, quer para os que vêm para a conferência, que vem do exterior, está em 12% do valor. Temos 8% para o transporte e 6% para aquilo que poderá ser então os custos dos outros, que muitas das vezes é o bolinho e a jinguba que fica pelo caminho ao longo da paragem do táxi. Até aqui, muito obrigado. Essa é a Confenda 2022. Permita dizer, antes de eu deixar o palco, que a partir de hoje tudo entra no ar, no concerne a Confenda.
A plataforma www.confenda.com já funciona há cerca de 15 dias, assim, de formas tímida, mas a partir de hoje, então, depois dessa conferência de imprensa, tudo vai ao ar, tudo que poderão saber, que vão querer saber em torno da Confenda, vai estar disponível no site, quer os nomeados, quer os custos, quer todas as perguntas possíveis vão estar ali. Para participar da Confenda, a princípio, o valor variam, Confenda aqui falo da conferência, né? Variam de 20 a 35 mil kwanzas de taxa de participação para o ingresso. Poderão ser feitos também os ingressos a partir do seu formato online na página. Estamos a esperar ter na sala cerca de 350 pessoas e para a feira cerca de 1000 visitantes. E para o torneio estamos a falar numa expectativa de termos ali cerca de 500 pessoas no vai e vem dos últimos três dias de festa. Para além daqueles que poderão ser então os parceiros e os próprios olheiros, observadores dos atletas. Penso ter falado em demasia, mas pronto, é conferência de negócio desportivo. Quando se fala de desporto, fala-se muito. Quando se fala de negócio, muito mais ainda. Por tudo, então, por agora, muito obrigado, Silvio. Au revoir. Até a próxima oportunidade. Né? Obrigado, Paulo. Não foram 15 minutos, mas foram 22. Já não é mal. Extra tempo, mas compensação. Já não é mal. Companheiros, o espaço que se segue, vou permitir, vamos fazer dois blocos de 5 questões cada. E depois disso, vamos dizer bom dia e muito obrigado. Estão abertas as inscrições. Mais alguém? Primeiro bloco são 5. Já tenho 3. Ok, vamos avançar. Vou só inverter aqui a ordem. Sei que levantou primeiro, mas o mais velho está aqui. Desço, prioriza só o mais velho. Não, não é idoso, eu sou o mais velho. Duas questões e uma sugestão. Primeira questão, o que é que a Confenda, de um ano para o outro, já sentiu como proveito de facto? Houve uma iniciativa, houve um projeto, houve uma ideia? Será que já há negócio desportivo em Angola? Qual é a visão da Confenda desde o evento passado e este? Porque se há um segundo, deduzo que há sustentação, houve resultados que permitem partir para o segundo passo. Mas será que já é visível os resultados da Confenda? Reparei ali que numa das palestras vão falar das sociedades anónimas desportivas, que é algo que eu recomendo vivamente que os nossos clubes têm que começar a pensar nisso, por causa da componente negócio do desporto. Há dias, por coincidência, ouvimos uma apresentação da possibilidade de se pensar na Liga de Clubes. As sociedades anónimas e a Liga vai acabar por estar interligado. A minha pergunta é, a realidade do nosso país, a estrutura desportiva dos nossos clubes, será que já está preparada para partir para as sociedades anónimas? A lei permite ou não permite? Há alguma legislação sobre isso que permita os clubes começarem? Eu defendo claramente as sociedades anónimas, mas acho que passa pela legislação, se permite ou não, e saber se as nossas estruturas desportivas nos clubes estão preparadas. Sugestão. Eu não sei se nós temos agentes desportivos em Angola, agentes credenciados para futebol, para handball, para basquetebol. Nós, nos últimos 10 anos, sem exagero, vimos uma saída em massa de atletas, alguns estão a jogar no estrangeiro, e alguns têm que se pendurar a agentes estrangeiros. Então, isso é um desafio. Porquê é que a Confenda não projeta uma ação de, vamos começar se calhar por chamar, uma ação de formação ou de sensibilização, e o Paulo já me provou que consegue fazer as parcerias necessárias e estou-lhe a lançar o desafio para trazer para Angola a possibilidade de formação
e credenciamento de agentes desportivos. Há aí alguns curiosos, falam com o clube, falam com o atleta, e enquanto presidente da federação vivi situações de conflito, meninas que foram levadas para a Europa e não havia nenhum documento consistente, que até resultava em castigos na Federação Internacional, que tivemos que fazer ali jogos de cintura para permitir. Então, isto é um desafio, porque reparo que a Confenda já tem estrutura, tem as parcerias, e o Paulo, a mim, enquanto participante, já me provou que tem essa capacidade de ir buscar essas parcerias. Então, deixo essa sugestão. Pensem numa ação para agentes desportivos, que acho que os nossos atletas já merecem ter aqui no nosso país, quem lhes elucide, quem lhes faça um contrato bem feito, com segurança, que lhes permite jogar no estrangeiro. Obrigado. O que mais me preocupou, né? Quando o Dr. Paulo apresentou as equipas do Estado de Futebol que vão participar desse torneio, foi aqui nesta sala que eu ouvi o Dr. Paulo disse: nós convidamos aquelas equipas que não têm nome. Não tem a divisão. Tudo bem, né? Mas o português, para as pessoas poderem entender, é uma equipa que não tem um nome de um Pedro ou um Roberto Agosto. Mas, visto na estrutura, temos uma equipa que tem nome, que é o Inter. Não só para o Inter, desculpa. Porque se o projeto é para isso, nós... Porque o projeto Confenda é o projeto do jovem. Se nós estamos a apostar para inovar e melhorar o nível do esporte, desculpa por dizer isso, né? Que também, membro de Luanda, na fora por ser de Luanda, temos equipas, tem muitos jogadores bons. Saiu agora mesmo daqui do Dr. Paulo que tem dirigente que gasta no bolso dela até dinheiro que podiam dar na família e dar para o futebol. Mas visto nesse quadro, não gosta. Um exemplo, você está ali na linha, o outro posto da Terra Nova. Não fala que o senhor está aqui. Por que eu digo isso? O outro já precisa de nome. Desculpa. Não sou contra, porque não tenho, não, eu sou o presidente já que não estou contra ninguém. Mas só digo isso, porque se nós temos um projeto... Senhor Presidente, peço desculpas. Não, deixa eu só falar. Não, é que ele ainda não perguntou. E isto é uma conferência de imprensa, é para fazer perguntas ou sugerir. Não, vou dar alguma sugestão. Está bem, mas faça a pergunta primeiro e depois a sugestão, que é para nós não nos entendermos. Sim, então está bom. A minha pergunta foi isso. Agora, vou ver para a pergunta. Qual foi o critério que o Dr. Paulo achou que essas equipas têm que esperar? Ok. Essa é a primeira pergunta. Ok. E agora, a minha sugestão. Desculpa, vou voltar um pouquinho. Nessa seleção, eu vi o Pierre Dragão. Aí está o SP Dragão. Também uma equipa de uma cidade nova, o mesmo Luís, é uma equipa muito popular. Eu conheço equipas de Luís. Se nós temos esse objetivo, como uma boa iniciativa, estou aqui também, vou conversar com o Dr. Paulo. Vamos esquecer o nome. Mas então, se hoje estamos a pensar na Liga, porque tem pessoas que estão interessadas que a Liga, mesmo não tiver perna ou cabeça, mas tudo é possível. Isso é a minha sugestão. Com certeza. Muito obrigado. Lá ao fundo, Paulino Fernandes, faz favor. Obrigado, Sr. Presidente, por dar já a apresentação como Fernando da Brasília. Primeiramente, vou começar com um elogio ao Paulo de Aguão, o máximo deste grande desafio, desta grande força, desta garra, dizendo naturalmente que passar muitas montanhas.
os obstáculos e aparecer deste grande desafio. Esperar que Deus lhe dê mais força, mais saúde para poder naturalmente atingir outros patamares. Agora vou concretamente para as questões. A primeira questão, a Confenda quase que se resume exclusivamente ao futebol. Para quando começar a pensar para outras modalidades? Segunda questão, vimos ali uma descrição, pronto, não sou contra, mas vimos ali uma descrição em inglês. Angola, tudo bem, não estou contra isso, não há aqui qualquer coisa de xenofobia. Mas, pronto, gostaríamos, qual é, de facto, a razão de entrar esta linguagem do inglês? Aliás, todos nós gostamos desta língua inglesa, mas qual é a razão de não termos a língua português? Ou quem sabe até podíamos meter o nosso fiótro quimbundo? Porque é o inglês aí? Pronto, são essas questões. Obrigado e continuar a dar força nesta grande caminhada que tenho a certeza que vai lograr o seu exército. Muito obrigado. Obrigado, Paulino Fernandes. Obrigado, Paulino Fernandes. Deviam ser 5, mas como há pessoas que fizeram 2 ou 3, e a nossa memória é assim, para, antes que nos esqueçamos de alguma, Paulo, se faz favor, as respostas e depois abrimos o próximo bloco. Olha, primeiro parabenizar, ou agradecer, na verdade, aqui as intervenções, principalmente aquelas que foram a título sugestivo, que acabam de trazer aqui esse pacto, um acontecimento maior naquilo que é o nosso armazenamento limitado. E alguns subsídios aqui que foram debitados, de facto, já nos fez refletir um bocadinho mais em prol daquilo que foram as ideias iniciais. Mas quando a gente fala aqui, à luz daquilo que foram as questões do presidente Judinho, da visibilidade e rendimento, eu penso que, se calhar, 70% dos parceiros que a gente bateu a porta para buscar a segunda edição fizeram a questão igual. E isto dá-me aqui uma satisfação enorme, porque as pessoas, de facto, estão atentas. Não é? As pessoas estão a olhar para o crescimento. Eu acho que tem que mudar por causa da televisão, etc. Não? Ok. Olha, vou ser obrigado a recuar um bocadinho, só para darmos aqui espaço à televisão e à rádio. Mas dizia que a questão que o Pedro Godinho colocou, relacionadamente com aquilo que de facto é o rendimento, diria tipo espécie de um rescaldo daquilo que de facto é o aproveitamento destes 365 dias de Confenda, na perspectiva do aproveitamento individual, quer a nível das instituições, singular como coletiva. Eu dizia que cerca de 70% das marcas que batemos à porta fizeram a mesma questão. E enriquece-me aqui de prazer e satisfação, porque faz-me perceber que, de facto, as pessoas estão atentas. Há uma tendência de crescimento coletivo. E o que é que eu diria de lá para cá? E eu vou fazer um resumo do que eu respondi aos outros, embora, pronto, já que é uma margem também de alguns campos que podem escapar. 365 dias é muito pouco comparando com os 45 anos de Angola independente em que tudo caiu do céu. Ainda é muito pouco. Mas o pouco tempo que a gente conseguiu desde 365 dias já é meritório de aplausos. Há muita coisa que aconteceu, muita coisa que vai acontecendo, que já é a luz da Confenda. Eu não vou falar da parceria estratégica que todos nós conhecemos, que em parte vem dali. Estou falando da parceria estratégica recente, não é? Não sou eu que vou falar o nome do que aconteceu, porque as marcas devem falar por si só. Mas há uma parceria que envolve a La Liga, que a princípio já vem do conceito Confenda. Não vou dizer taxativamente, porque eu acho que a Tassinara, se calhar, poderia falar um bocadinho também sobre isso. Mas aquilo que de facto é. E eu falo porque a Prime Bet esteve conosco desde o evento inicial. E nós ouvimos recentemente que a Prime Bet vai abrir agora a academia com a escola do Tinandinho, e no conceito, à luz daquilo que é a Confenda. O Alexandre vem para Luanda à luz da Confenda, não é? Nós estamos com um passo bem avançado com a própria La Liga à luz da Confenda. Ou seja, o que eu quero dizer é o quê? A Confenda 2021,
abriu-nos aqui um mercado internacional, para não falar só do nacional, e que abriu margem e portas para aquilo que é a praça local. O que o Estoril vai fazer aqui com duas instituições a nível nacional, agora com a vinda, é na Luz da Confenda, vão assinar aqui algumas coisas que vão ser visíveis. Uma delas vão assinar mesmo no próprio evento, ali já estou a entrar para aquilo que vai ser o dia 18. Há um acordo, um contrato que vai ser firmado ali. A empresa moçambicana vem à Luz da Confenda, vai firmar também contrato com duas empresas nacionais agora na estadia dele. Ou seja, ainda muito pouco tempo para de facto trazermos, olha, que é isso, é isso, é isto, é isto, comparadamente com os 45 anos em que tudo caiu do céu. Aqui, quando falo que saiu do céu, dos petrodólares, né? Em que ninguém prestava conta a ninguém, ninguém dizia nada a ninguém, e que não havia uma cultura de prestação de conta e cultura de negócio. Hoje, paulatinamente, vamos tendo cultura de negócio. O próprio conceito SAD, que alguns dos mentores do campo detrás desse conceito SAD, não, conceito Liga, é a Luz da Confenda. Se me perguntarem que impacto tem tido a Confenda, para não falar a média clara, nos últimos anos, sobre aquilo que vai acontecendo no mercado nacional, tem Confenda lá dentro. Agora, algumas coisas também temos que abrir com algum parente. Infelizmente, em alguns momentos ainda está aqui, como é que nós chamamos de conflitos de interesse. Também ainda acontece. Porque é a Confenda e a média clara que está a apresentar, então há muita coisa que não conseguimos trazer assim ao todo, ao público, porque precisamos marcar passo para depois então conseguirmos separar os rios, né? Como é que se diz, os riachos do... Alguma coisa temos que fazer agora, assumir aqui no anda, como é que nós dizemos, no underground, né? Aqui no subterrâneo, para depois quando as coisas começarem a ter folhas e frutos, então eles por si só vão e a gente sai do cenário e começamos a assumir cada um a sua patente. Por agora ainda é um bocadinho meio complicado falar sobre isso, mas há muita coisa que vai acontecendo. O SK Dragão, acho que é uma coisa recente, está aí a vir, é Confenda. Então, em suma, a Confenda tem estado a dar esse fato, sim, senhor Luco, mas a nossa perspectiva é fazermos um balanço daqui a 5 anos. Olhamos para trás o que é que de facto aconteceu. E vai acontecer, vai haver uma revolução na indústria nacional, vai acontecer, sim, senhor. Nós estamos cientes disto. A Liga e a estrutura de clubes. Eu também estou cético em relação à Liga. Também estou cético. Mas eu não posso, de facto, partilhar aqui o meu ceticismo, porque eu sou parte integrante do processo do VAMOS. Por quê? Porque para a existência da própria Liga, de facto, vai obrigar aqui a revisão das nossas leis. Alguma coisa vai ter que passar pela Assembleia, pelo menos o pouco que eu estou a perceber. Vai passar pela Assembleia. Mas a Confenda, e assim como é a Media Clark, somos daqueles que dizem, opa, ou vai ou vai. É tipo o taxista desencartado. Ou vai, porque o passageiro está na via, precisa ir trabalhar, e até esperamos a Tecul passar, vamos atrasar. Então, ou vai. E a Media Clark também nasceu assim, não vai ou vai. Não é exatamente tipo na teoria do desencartado, mas é mais ou menos nessa perspectiva. O conflito de interesse que eu falei há bem pouco tempo é não vai ou vai. Então, não vai ou vai, a Liga vai acontecer. Não sei se será já, tal como foi avançado aqui, mas eu acredito que nos próximos 2, 3, 4 anos vai haver Liga. Eu, por agora, eu optaria, se calhar, não tenho como interferir, mas eu optaria por uma gestão participativa, sem necessariamente a existência de uma Liga como tal, mas que haja aqui uma tramitação de processos que pode durar 2, 3, 4 anos, não importa, mas que já se traz o conceito Liga na perspectiva comercial, eu acho. Mas, na verdade, o tal consórcio, se calhar usamos um bocadinho mal, já é mesmo praticamente a Liga, em que tu tens um financiador que distribui a fasquia para cada um, pena que aquele bocado que foi distribuído não rentabilizou, é o único detalhe, senão já temos o conceito praticamente desenhado. Aqui, o presidente falou da sugestão dos agentes desportivos, eu acho que acabou de entrar ali o José. José, por curiosidade, é agente desportivo, não? É, né? O José é o proprietário da Mark Sport, não é? E andam ali no mercado também com muitas outras iniciativas. E nós temos, sim, senhor, agente esportivo. Temos alguns credenciados, não são todos, tal como temos os produtores, que também não são muitos, mas só que por sermos muito pouco, e nós mesmo nem sequer nos damos confiança, quando estou a falar nós de esporto, acabamos de passar num despercebido. Porque o Pedro Godinho, quando quer, a título de exemplo, só para citar o nome, quando quer aqui intermediar ou qualquer coisa parecida, a primeira coisa que me vem à lupa é o meu amigo lá em Portugal, o meu amigo lá na Bélgica, e nós esquecemos que o meu vizinho daqui da Nextdoor, da porta ao lado, é um agente esportivo. E depois, se ele vir dizer que é agente esportivo, primeiro tem que mostrar o bilhete dele. Mas lá o outro que está vindo lá das outras geografias, basta dizer que eu sou agente esportivo, nós abrimos o portão todo de casa. Apresentamos até a esposa. Então,
é à luz desse conceito. A própria Confenda tem essa particularidade de desmistificar aqui o processo e apresentarmos todos para o mercado. Existe. Eu conheço, se calhar, uns 8, 9, 10 agentes esportivos ligados ao agenciado de futebol, para o futebol. Conheço 2 ou 3 ligados para o basquetebol. Conheço 2 ou 3 ali ligados para a intermediação de... Aliás, o nosso amigo, o agente cultural agora. O Yuri é agente esportivo. Agora, o que é que acontece? Como o nosso desporto não dá a missa esperada, espera-se muito para chegar até lá, muitos de nós temos outros negócios paralelos e acabamos por nos dar visibilidade nos outros negócios. Então passa despercebido aquele nosso papel desportivo. Quando o desporto começar a dar negócio, perdão, começar a dar dinheiro, você vai ver que vai aparecer aqui uma multidão enorme. Penso ter respondido a questão do presidente. Das SADs, a recomendação, tomei nota. Mas a priori, nós vamos fazer agora com Faria, com Alexandre Faria, nas instalações do Interclube, provavelmente para o dia 17. Aliás, vamos passar também por essa sala, acho que no dia 20. Vamos fazer vários eventos, vamos aproveitar ao máximo a presença dele. E aliás, vem aqui parceiros brasileiros também. E sul-africanos, vamos aproveitar o máximo a presença dessas pessoas para introduzir aqui as várias ferramentas e depois então desenharmos a estrutura do que foi a sugestão. Está no nosso plano, de facto, está, mas não será por agora, pelo menos para antes das eleições, né? Estamos aqui a desenhar à luz de outubro. O Salles levanta a questão do Interclube. Eu acho que faz todo sentido a argumentação do Salles. Inclusive, houve aqui algum alarido que eu achei desnecessário. Eu acho que faz todo sentido ele questionar, porque o Inter, de facto, é grande. Embora é um grande que não quer se assumir como tal, mas é grande. Né? Quando eu falo aqui se assumir, já é mesmo tipo, pronto, é mano a mano como os outros, né? Está sempre ali a lutar para ser o quarto, mas pronto, é grande mesmo. Só que o que é que acontece? Nós temos os parceiros estratégicos. Deus que seja surdo, os nossos parceiros que sejam surdos. O Oswaldo Lobo, que é o presidente do Lobos Futebol Clube, se eu batesse a porta do Lobos para ir buscar aquilo que o Interclube me proporciona para tornar real o sonho, o Lobos não está à espera que eu que lhe dou. Não sei se estou a fazer perceber o que é que se pretende. Nós precisávamos de uma casa que pudesse nos dizer, mano, eu já tenho a mesa, já tenho os copos, traz só já aqui sangue e os bolos. Era só isso. O Inter entrou nessa perspectiva. Quem teve contato primeiro com Angola Future Star, o evento estava para ser realizado no 11 de novembro, no adjacente. Agora fizemos aqui o estudo de custo e benefício. Íamos para o Rocha, em que já tenho lá quase tudo montado. Só preciso sentar e jogar. E ir para o 11 de novembro, onde eu tenho que mais bater 20 portas em busca de quem vai vir limpar, endireitar a relva, alinhar o campo. Epá, não é por agora. Não é por agora. Então entendemos que o Inter... o parceiro, e o parceiro te pede também as suas contrapartidas, meu irmão, mas então vou-te dar isso, eu ganho o que com isto? Não acredito que seria o Salles, por exemplo, na condição da média claque, a dizer, não, mano, tu não podes participar porque tu já és grande, é muro conceito, diz que tu não podes participar. Volto naquele tema que eu disse há pouco, algumas coisas nós somos obrigados a, em parte, a engolir, para de facto conseguirmos cimentar o nosso conceito. Então só por isso é que entra o Interclube, ficou de fora o Petro, ficou de fora o Medagosto, ficou de fora outros grandes. Só por causa que entra, só por isso é que entra o Inter. Me perguntas por que é que entrou o Renascer de Estoril? Vou só adicionar. Por que é que entrou o Renascer de Estoril? Porque o Renascer de Estoril é um dos patrocinadores reais da Angola Future Star. Parte daquilo que é finanças vem do Renascer de Estoril. Então, começamos a responder. O SK Dragão, assim como outros clubes, eu disse, nós tivemos 37 candidaturas. Eu quero. Depois tu tens os timing record. Né? Para primeiro, o primeiro critério vai ser como? Ficha de entrada. Quando é que este entrou? Eles estão todos no mesmo requisito. Todos obedecem o mesmo requisito. Mas quando é que ele entrou? Não vais priorizar o último em detrimento do primeiro. Quando todos satisfizemos os mesmos interesses. Porque nós também tivemos vários clubes céticos. Que só acreditaram na ideia... E aqui agora permita-me dizer, uns porque vão receber equipamento. Porque é parte do conceito que as equipas participantes vão sair ali com alguma coisa adicional. Então fizeram custo-benefício. Não, pá, eu vou pagar 150 mil kwanzas. O meu atleta ainda vai jogar, ainda tem a prerrogativa de ser visível e ser transportado para outro mercado onde vai buscar alguns euros. E ainda ganho equipamento. Então começaram a aparecer as várias candidaturas à última da hora.
Não estamos a perceber. Então, só por isso. Agora, o que vai acontecer é o quê? Nos próximos eventos, vamos, de facto, alinhar os pontos. E, a propósito, também aproveito, já que está, como disse o presidente Godinho, não vou olhar para ti. Faz seu favor de ver se convidas aqui alguns árbitros dali de aqui, para ver se vem também arbitrar de favor. Né? E a Associação dos Árbitros de Futebol de Luanda entra já como parceiro também da convida. Nem olhei para ti. Precisamos de quatro árbitros. Para dizer que existe uma marca das marcas que vão estar associadas ao evento que vão vestir os árbitros. Né? Vamos ter uma marca específica só para os árbitros. Nossos árbitros vão ter. Uma liga vai fazer, né? Uma patente da marca exclusiva que vai vestir os árbitros. Então, em suma, é isto. A questão do nosso amigo Paulino. Por que Angolan Future Star? Como disse, o conceito inicial vem de um parceiro internacional. O parceiro, quando nos apresentou a ideia, já trouxe o conceito todo ele bem bonitinho. Eu quero assim, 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 assim. E já tinha aqui o conceito Angolan Future Star. Eu te confesso que eu não olho para as línguas. Aliás, como devem perceber, pelo tempo de vivência no exterior, a dada altura parece que a língua estrangeira é a língua primária, em função da... Né? É muita coisa que nós fizemos. Quem teve contato inicial com as nossas cenas, e eu acho que ainda é até visível nas várias vezes que eu vou falando, consegue-se perceber que há muita influência ali de coisas que não têm nada a ver conosco, desde dos termos e não sei lá o quê. Às vezes ainda nos perdemos em muita coisa. Alguma coisa nós fomos aprendendo nesse desporto nacional, aprendemos em inglês, eu em particular. E depois, quando eu vou trazer aquilo para português, parece que não é a mesma coisa que eu estou a falar, tá vendo? Parece que não é a mesma coisa. Então, eu sinto mais confortável de trazer a ideia naquilo que eu estou a perceber, de facto. Podia ser uma língua nacional, eu tomei ali nota, e eu acho que se calhar no futuro breve vamos lá procurar o que é que diz Angolan Future Star em Choco, em Congo. E se calhar depois mudamos o conceito, mas temos que marcar um pontapé de saída. Temos sim que marcar um pontapé de saída. O primeiro termo que se usou, acho que já não está ali, era showcase. Todo mundo está, mas showcase é o quê? O que quer dizer showcase? Showcase é o quê? Quando eu tentava traduzir o showcase, epa, não estava a bater certo. Showcase, quando eu trago para português, showcase é o quê? Showcase é o quê? Epa, pronto, Angola Future Star, os torneios de captação, e ficou assim. Então é nesse conceito. As outras modalidades, conta Paulino. Eu acho que tu também és um repórter com Fenda. Andas a acompanhar nossas andanças. Sabes que não é só futebol. Não é verdade que havia só futebol. Porque nós já trabalhamos com handball, já trabalhamos com xadrez, já trabalhamos com... Agora estamos para trabalhar com hockey, já trabalhamos com basquetebol. E não é só. Só que o que é que acontece? E temos que admitir isto. Eu, em particular, vou falar como líder da marca, da Media Clark. E como tudo, a primeira coisa quando você vai pedir ajuda a alguém é quem está mais perto de ti. E quando nós entramos para o mercado nacional, entramos por via da Clark Magazine, que é um portal de comunicação e informação desportiva, 100% futebol nacional. Então, por via da Clark Magazine, fizemos os 999% dos 1000 amigos que a gente tem hoje. Nesses 999, 99 são os nossos amigos que têm a massa, que é o mais importante que nessa altura. Então, quando eu vou bater a porta do que tem a massa, por exemplo, no handebol, o único amigo que eu tenho é o Cota Godinho, que à meia-noite nos ligamos e falamos, não conheço mais ninguém no handebol. Depois vai a Jnair, não sei o que, não conheço o presidente da federação atual, não conheço. Nós fizemos um evento do handebol agora, de homenagem às antigas estrelas, e eu não conheço o presidente. Mas nós buscamos, batemos porta da federação. Teve presente, sim, mas eu nem sequer conheci. Pronto, em suma. O que eu quero dizer com isso é o quê? Normalmente as ajudas vêm de pessoas ligeiramente mais próximas. Embora muitas vezes também os mais próximos são os últimos a nos acreditarem. Mas vem. Então só por isso é que estamos aqui a marcar o espaço. E nós vamos ter nessa confenda o boxe, por exemplo. Vamos ter o boxe, vamos ter o tech-ball, vamos ter o xadrez. Aliás, a propósito, aqui na feira, para além da exposição, vamos ter também exibição de modalidades. Vamos ter um torneio, em parte, uma exibição de boxe, exibição de skate rolling, né? Que é o hockey em patins. Vamos ter xadrez, vamos ter... como é que é? É ginástica, que é? Fala aqui. É alterofilismo aqui. É esse aqui do que é? Ok, vamos ter alterofilismo, não sei. Eu também não conheço as coisas. Então, vamos ter essas exibições. Então, na verdade, o conceito, por isso é que é conferência de negócio desportivo. Porque o conceito daquilo que é o padrão universal, o que nós conhecemos a nível internacional, acho que mais de visibilidade, estão focados exclusivamente para o futebol. Né? É só isso. Então, manos, eu acho que se tivermos que encerrar, estou satisfeito.
Se tivermos mais um bloco, agradeço imenso. Vou só permitir mais duas questões, e tudo porque antes de eu fechar o primeiro bloco havia uma mão levantada. Creio que foi do Sr. Lobo. Há mais alguma? Pronto, não havendo, vou permitir a sua questão, que será a última. Olha, eu acho que a questão é pertinente. Porque eu também não quero ser acusado de para que me envolva com tráfico humano. Não quero nada disso. A ideia aqui é facilitar e não pode ser um motivo de fazer haver os filhos crescerem pelo xadrez, né? Não é isto. O que é que eu posso adiantar agora? A média claro, a Confende. O Angola Future Start é apenas uma plataforma de facilitação do processo. Nós não teremos qualquer interferência no processo. Quer dizer, quando eu falo de interferência, estou falando do passo a seguir. O que é que vai acontecer? Nós vamos facilitar a intermediação no ponto de vista da aproximação das marcas. Depois nós saímos do cenário. Como tem estado a acontecer com várias e várias coisas que acontecem por ali. Eu estava a dizer que a média claro já fez nascer muita coisa que existe no esporte nacional nos dias de hoje, mas que não é tido na chave. Nós desenhamos a estrutura, concedemos o conceito, vimos que é possível caminhar, mas nós saímos do cenário e vocês continuam. É o que vai acontecer. Por exemplo, nós já tivemos, na semana passada, duas videocalls com os olheiros, em que foram eles a passarem exatamente qual é o conceito deles. Nós intermediamos, chamamos os clubes, né? Na altura não estavas ainda, não fazias parte do pacote, né? Você vê o seu bocado de equipamento. Mas, na verdade, ainda não sabes se vais ter equipamento, é melhor já levar. Yeah, na verdade, fizemos assim, o que é que vai acontecer? Os atletas, os olheiros vêm para aqui, não vão levar os atletas. E é importante não desejarmos só tipo a luz de irem para a Espanha, para a África do Sul, ou para Portugal. Não é só o que vai acontecer. Também vamos ter olheiros do Sagrado da Esperança, do Ilhete, do Inter, porque o teu atleta pode criar também, não interessa para o Estoril Praia, por exemplo, ou não interessa para o... Como é que é o nome daquela equipa? Red Bull, é? Red Bull, é? Não, do Brasil. Red Bull, agora escapou-me. Red Bull, não sei lá o que é, do Brasil. Bragantino. Não interessa para o Bragantino, mas pode interessar para o Desportivo da Willa. Não sei se é para saber o conceito. Ok. Não vai para o Desportivo da Willa, porque não interessou para quem vai para fora. Mas se vem interessar a quem, de facto, pode levar o atleta fora das nossas fronteiras. O que vai acontecer é, primeiro, o Lobos Futebol Clube deve ter um intermediário, que não é o presidente, que nós também queremos muito depois ser nós a faturar a massa. Não vai ser você. Um elemento extra, se calhar vai ser o José, que é o agente esportivo, que vai entrar aí no meio para facilitar o processo. Ou então, se calhar, o teu atleta já tem alguém que lhe representa. Depois fica salvaguardado os teus direitos. Então, isto ali já não tem nada a ver comigo. O que eu vou fazer, olha, senhor Osvaldo, esse aqui é o senhor Peter, o senhor Peter tem academia, blá, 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 ou a gente da tal, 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 tal. Só para, se vocês se gostarem... Nunca fez baixo.
é o que vai acontecer. É o que acontece. Vai fazer os baixos, depois tu não vai ficar lá, ou também fica aí lá fazer a coisa. Não ficas. É o que vai acontecer. Agora, lógico, se me perguntar se fica alguma coisa para a média claque, vou dizer que sim, fica. Vai ficar alguma coisa para a média claque. Mas não vai vir dos teus bolsos. Nem vai vir do outro lado. Nós temos o nosso elemento no meio da jogada, que vai deixar ficar a nossa parte. É só isso. Agora, se me pergunta, estou a fazer de favor? Não, não estou a fazer de favor. É negócio comercial desportivo, né? Então, é negócio desportivo. É nesse contexto. Eu espero não voltar mais para aqui. Se calhar depois vamos nos encontrar já no corredor. Não sei se ainda temos alguma coisa para degustar, para chegar no atrasado. Porque nós fizemos o Welcome Coffee e não o after meeting, né? Mas primeiro, permita-me aqui aproveitar a oportunidade. Agora não vou começar pelas cotas. Eu vou começar pela teoria que se diz nos dias de hoje. O cota é o que tem a massa. Não é? Conta agora o que tem a massa, então não é para ti, mas pronto, vou aqui agradecer mais uma vez a Tassinara Cunha em nome da Premier Bet, porque a Premier Bet é daquelas marcas que nos conheceu, ouviu-nos no primeiro minuto, disse yes, we can, nós podemos, e de lá para cá temos estado a trabalhar muito, já deu ali alguns quanzitas que dá para fazer alguma coisa, que se não tivéssemos que investir nesse desporto, se calhar também teria uma casa mosaicada, mas pronto, apostamos em investir no desporto. É o parceiro, é um dos parceiros patrocinadores oficiais do evento. A Matilde, presidente de serviço, que não sei se está aqui presente, não sei, não está, vi mensagem chamada dele a entrar agora, mas também é daquele que está a tornar real o nosso evento, porque meteu lá uns bons milhões que dá para ajudar. Aliás, foram uns tantos milhões que transformou cerca de 32 milhões e já está a faltar, porque eu disse que agora vamos perto dos 40 milhões. Os nossos hóspedes, os nossos visitantes chegam a priori no dia 16, começam a chegar, e o último a sair do país sai no dia 24. Então vão ficar aqui a hospedar qualquer coisa com cerca de 8, 9 dias. O primeiro a sair vai sair no dia 20, não é? A estadia, todo o tempo deles cá em Angola tem a ver com a Media Clark, no caso, graças a estes parceiros que nós estamos aqui a citar, aos outros tantos que estão aqui representados, não é? Que não precisamos aqui, se calhar, entrar em muitos detalhes, mas cada um desses parceiros, e como devem verificar, nós temos aí a Premier Bet, a Jojo Sport, a Cars, que são quatro marcas que de facto deram aqui um empurrão significativo, depois os outros contribuíram também com aquilo que estava ao alcance de cada um deles, a própria Janta, La Liga, a Pura, a Puff, a Mark Foot, etc., e todas as outras marcas aqui representadas. Depois dizer que nós estamos disponíveis para explorar o máximo os visitantes, nós não vamos dar conta do recado, confesso que não vamos dar conta do recado, eu tenho quatro filhos em casa, não consigo controlar. Agora, mais outros tantos visitantes, vai complicar. O que é que eu quero dizer com isso? Cada um de nós aqui está aberto a trazer aqui alguma ideia. O que nos importa é que esses não venham só aqui sentar e comer e depois subir no carro e vai embora. Não é? O que eu quero dizer com isso é o quê? Vamos explorar o máximo possível a presença deles cá no país. Então, se vocês tiverem aqui algumas ideias nas vossas cabeças, tal como o presidente agora já sugeriu alguma coisa aqui com agenciamento, tragam, debitem esses subsídios, a gente vai tentar agendar ali as agendas para podermos de facto explorar essas pessoas, porque não sei se vamos ter outras oportunidades. Enquanto temos agora, vamos sugar o máximo. Como disse, vamos estar no dia 17 inicialmente com Alexandre e com Robertson, que é o brasileiro, que vão estar ali conosco no Interclube a fazer uma palestra em que todos os clubes estão convidados a participar. Não sei se vão pagar aí alguma coisita, mas a princípio é porta aberta. Depois, dizer que, doravante, por favor, a partir de agora, anunciem, ajudem a tornar a ferramenta comunicacional agressiva para que Angola e o mundo saibam que nós vamos estar lá. Não vamos conseguir estar todos no Raul Plaza, não vamos conseguir estar todos na feira, mas principalmente para a feira, interessa mesmo que vocês façam o vosso barulho, porque os expositores não querem, eu não quero ter os expositores, é a mosca. Então, vem lá trazer os vossos amigos, trazem as crianças, o bar dos esportistas vai estar aberto no domingo, há ali um buffet a custo dos desportistas, né, que é facilitador. Então, tragam aqui os vossos subsídios. Interessa muito, para mim em particular, que o mundo se aperceba que nós vamos fazer o evento, porque na edição passada nós conhecemos a La Liga e de lá para cá temos estado a fazer muita coisa boa para os próximos anos. Então interessa que surjam, aliás, conhecemos também o Soca Rex, que é uma outra grande marca internacional no que concerne a eventos do género, devem estar agora com 20 e tal edições. Nós precisamos que o mundo se aperceba, porque o mundo já tem a potência para isto.
E se eles perceberem que nós estamos aqui, tem aqui um mercado, então, olha, eu ontem, antes de ontem, 3, 4 dias, recebi chamada de Luxemburgo. De Luxemburgo, ele dizia ser brasileiro, mas com português assim já fugir, e que tomou conhecimento da Confenda por via de amigos no Senegal, e que tem interesse em vir. Eu disse, mano, já fechamos tudo. Ah, não, eu quero vir, nós vamos custear tudo. Já falei, ah, rapaz, não. E sei que eles estão agora, estão aí a vir. Ontem à noite vi os QDs de passagem, né? As passagens, pois é, começamos aqui a funilar o nosso evento. Mas isso é prazeroso, porque começamos a perceber que de facto a mensagem está escoada. Como o nosso mercado ainda é cético, nós precisamos ir buscar os de fora, para os de fora nos ajudarem a perceber que, afinal de contas, está aqui a coisa. Aliás, não preciso ir muito longe, né? Dizem que não fomos nós que descobrimos o diamante. Não fomos nós que descobrimos que aqui tem petróleo. Então, eu acho que é isso que nós precisamos também. Que alguém venha nos ajudar a perceber que as coisas estão por aqui. Contudo, mais uma vez, muito obrigado. Ao sairmos daqui, se lá não tiver mais café, eu acho que o Pedro Godinho vai nos convidar para alguma coisa lá fora. Ah, não, pode mesmo. Pode nos levar no outro sítio. E é, pode nos levar no outro sítio. Mas não vamos ir todos, né? Eu não vou levar todos. Yeah, então, mais uma vez, obrigado. Obrigado a Tiago Sport, que sei que vai nos ajudar a fazer uma feira maravilhosa. Ao Simão Wanda, a Idem e todos os outros parceiros aqui representados. Os órgãos de comunicação social, mais uma vez, muito obrigado. Como é que se diz muito obrigado em Choco? Porque em inglês é thank you. Como é que é em Choco? Ah, tá, veja. Então é melhor só despedir mesmo, só obrigado, mano. Um abraço, muito obrigado. Um abraço, muito obrigado, e voltamos a estar juntos no dia 17, 18, 19, 20, 21 e 22 de junho. Sem desconto, mas vai estar aberto. Ah, olha, tem desconto. O meu é 50%, vocês, epa, cada um bate a sua cunha. Já está escrito. Thank you.
Não, estou só à espera. Muito obrigado. Essa bicicletas cá. Vamos falando. Não, não, não. Para melhor dar uma olhada, não. Não, nós estamos em direto. Podemos fazer com que vocês alguma questão específica. Está bem. Viva Paulo de Angola, muito bom dia. Estão aqui dados os passos para o arranque da Confenda daqui para frente. Apela essa publicidade. Uma pergunta: o que é que lhe garante que este evento, por exemplo, do passado, vai se concretizar em função daquilo que vocês estão a planear? Olha, a partir do momento que nós optámos em vir para aqui em conversa de imprensa, tivemos a certeza absoluta de que o evento já começou. Então não há aqui qualquer margem de alguma possibilidade de inviabilidade, exceto em casos como aconteceu em 2020, que pretendíamos fazer o evento no dia 20 de março, mas por forças maiores, na altura, face à pandemia, não conseguimos realizar o evento. Fizemos em 2021. Nós tínhamos que fazer a apresentação deste evento no dia 2, no caso antes de ontem, mas que por forças das agendas não conseguimos, e hoje viemos por aqui porque tivemos certeza a partir do dia 20 de abril de que o evento já tinha sido realizado. Ou seja, quando eu falo de evento já tínhamos sido realizado, já estamos no ontem. Não é? Nós agora estamos a perspectivar o próximo evento e não é exatamente a Confenda 2022, porque na verdade ele já começou. Então não há aqui qualquer margem do nosso lado de algum ceticismo, não, o evento vai acontecer, só pessoas que estão aqui e solicito que vocês ajudem a divulgar que o evento vai começar e já começou. O que é que difere essa segunda edição da primeira? Primeiro é a ousadia. A ousadia e aquilo que é a dimensão do próprio evento. A primeira foi uma perspectiva experimental, muito mais numa cobertura nacional, e essa segunda, se calhar aqui como principal diferença, vem a particularidade da internacionalização. Nós vamos considerar a Confenda 2022 como o princípio da internacionalização da marca, aqui da conferência na região austral. E, de facto, a outra particularidade, para além do tempo do próprio evento, que na edição anterior foi apenas um dia, hoje vamos ter 5 dias, e depois eu adicionar as outras duas categorias, que é a categoria FENAD, que é a Feira Nacional do Desporto, e depois, então, o torneio de captação. Quais são as principais dificuldades que enfrentaram para a realização deste grande evento? Bem, a principal continua a ser sempre a financeira, porque nós estamos a atravessar a crise económica internacional, e Angola não foi a regra. E depois, não, quando, apesar dos parceiros terem aqui algum interesse em se envolverem com o evento e com a marca, mas também estão com estoque ou com a caixa, com alguma limitação. Depois, a outra particularidade está no conceito em si da aceitação do próprio mercado. Nós temos aqui ainda alguma resistência dos fazedores do desporto em aceitar a concepção do desporto como negócio. Eu acho que é uma situação aceitável, porque nós estamos a vir de uma experiência de longos anos em que o desporto não é tido como um negócio, e hoje quando tu trazes o discurso de que o desporto é negócio, continua a haver aqui alguma resistência na aceitação da própria mudança. A princípio são esses dois elementos: é o fator econômico, que é visível para todos nós, e depois a aceitação dos próprios desportistas naquilo que é o conceito que a gente traz para a Confenda. Falando em 5 dias, subdividido em 3 eixos, podemos decifrar cada eixo durante estes 5 dias? Sim, a primeira passa por, ou seja, o conceito todo é Confenda, mas ela primeira passa por uma conferência, que vai ser no dia 18, depois temos o dia 19, o dia 20, a Feira Nacional do Desporto, que é a FENAD, e no dia 20, 21, 22, temos o torneio de captação, que é o Angolan Future Star. Convém realçar que são duas patentes agregadas ao conjunto Confenda, ou seja, nós estamos aqui a falar de dois subconjuntos no pacote Confenda. Todo ele, na verdade, é a Conferência de Negócios Desportivos, só que uma é a conferência, outra é a FENAD, que é a Feira Nacional do Desporto, e outra é o torneio de captação. Falou das dificuldades da aceitação, qual é a parte, como é que, aliás, qual foi a recepção do Estado em relação a este evento? Olha, eu penso que depois da primeira edição da Confenda, ou um bocadinho antes, ou um bocadinho depois, agora escapa-me o período, o Estado começou a olhar para a perspectiva do desporto como negócio, à semelhança da Confenda.
porque já começamos a falar aqui da rentabilização dos estádios, já começamos a falar aqui do maior investimento do capital privado e não só nos clubes, etc, etc. E quando nós levamos para o conceito Confenda, desta vez ao Ministério da Juventude e Desporto, que é o parceiro institucional, foi com agrado. Aliás, penso eu que nós estamos a trilhar exatamente o mesmo caminho daquilo que é a pretensão do Estado no que concerne a separação paulatina daquilo que é o apoio ou o patrocínio integral do Estado no desporto, que é a necessidade da introdução aqui dos outros players, dos outros agentes, e com realce aqui o agente privado. E penso que não houve aqui qualquer contrariedade, pelo contrário, nos sentimos bem recebidos e com espaço todo. Aliás, só o facto de estarmos aqui hoje é prova mais clara de que temos aqui o Estado envolvido nesse processo. Agora, se a gente precisa de maior abertura, de maior aceitação, sim, precisamos de maior abertura, maior aceitação, mas essa abertura já nem é do Estado, ainda é mesmo dos principais agentes esportivos, nem é do empresariado, porque o empresariado é pelo contrário, é o que mais abre as mãos, não é? Então nós temos aqui um setor flexível, ou seja, temos aqui os agentes dos outros setores flexíveis a se juntarem ao desporto, e temos o setor desportivo ainda com alguma timidez naquilo que é o processo da interpretação do próprio conceito. Dos intervenientes em atraírem um bocadinho face à cotização de participação. Até este momento, vamos lá dizer, ao Z4, portanto, há 9 ou 10 dias do arranque desta atividade, como é que está a sentir o feedback? Houve uma aceitação face à cotização, face à participação, enfim, uma vez que o fator financeiro por vezes atrai e também, enfim, inibe a participação de muitos associados, muitos dirigentes e muitos clubes? Bem, eu prefiro olhar e acreditar para aquilo que de facto é o comprometimento, não é? Porque eu costumo dizer que o que faz as coisas nem é o dinheiro, é a envolvência. E quando eu falo no orçamento em cerca de 40 milhões de kwanza para o conceito Confenda, em muitos casos nem os 40 milhões a passarem pelas contas da média claque, não é isto. É que existem outras envolvências em que se subtraímos aquilo que de facto é a comparticipação deste, no ponto de vista da cotização que te referes, acaba sendo o valor igual ou superior àquilo que era previsto. Mas nós estamos até essa altura, como disse no início, decidimos vir para aqui hoje porque sentimos que a cotização está coberta. Se me perguntasse agora estamos a que margem da lucratividade, estamos a 2 passos da lucratividade, porque aquilo que é de facto a concretização do evento em si é uma realidade. E qual é a mensagem que deixa para a sociedade no geral e principalmente as empresas que vão participar deste grande evento? Eu vou preferir primeiro passar para a população em geral. O espaço que vamos fazer a conferência é muito pequeno para estarmos todos, então vai estar os que vão chegar primeiro, e chegar primeiro aqui falo no concerne na aquisição da participação do ingresso, porque os ingressos são comercializados, mas temos os portões abertos para a feira, em que ninguém paga nada para vir testemunhar a feira, nem é obrigado a comprar, basta vir e conhecer de facto que o produto existe, fazer networking, fazer, sei lá, potenciais negócios no futuro breve, assim como é para o Angola Future Star, em que as pessoas não precisam pagar nada para fazer parte do evento. Agora, para o empresariado, primeiro agradecer àqueles que depositaram confiança em nós e aqueles que ainda estão ligeiramente cedo, que se calhar vão se juntar depois, ou aqueles que vão se juntar muito depois do próprio evento, porque não precisamos também que se juntem todos hoje, podemos ainda nos juntar paulatinamente. Para a comunicação social em particular, a voz quero partilhar aqui uma certa responsabilidade, que é a necessidade de estenderem o máximo possível o nosso evento, porque a priori não é a média claque apenas, é o país envolvido nesse propósito, e que no final das contas possamos ser todos aqui os contabilistas daquilo que de facto é o rendimento obtido em função da própria Confenda. O 22 de junho será o cenário principal do Angola Future Star? Sim, o 22 de junho, aqui em particular o Interclube, que é o parceiro, um dos parceiros do evento, o 22 de junho, no caso, vai receber o evento. E é com uma outra particularidade, de forma por coincidência, o recinto em si, as infraestruturas em si, fazem anos no próprio dia 22 de junho.
de junho. Nós, quando dizemos, quando concebemos aqui a ideia do torneio, nem sequer nos lembramos desse detalhe. O próprio Inter nem sequer se lembrou desse detalhe quando aceitou o propósito. Só nos últimos dias que percebemos que, de facto, vai coincidir exatamente no dia em que as infraestruturas desportivas do Interclube fazem anos, vão celebrar mais um ano de existência, e vamos aproveitar a oportunidade, então, para casar aqui os dois momentos. Né? Então, vamos estar lá do dia 20, 21 e 22, Angola inteira, de forma física ou virtual, está convidada a lá estar, e que possamos fazer uma festa enorme, e daqui a 2, 3, 4 anos conseguimos apontar o dedo, olha, que este rapaz passou pelo Angola Future Star, e não vem acontecer tá como está a acontecer agora com a história do nosso rapaz que está no Real Madrid, em que depois diz que, olha, passou num campo de refugiado. Né? Eu acho que é a altura de deixarmos para trás essas memórias e começamos agora a dizer, olha, passou na Academia Y, como exemplo concreto agora de um dos nossos parceiros, que é a Premier Bet, que eu acho que já é público, em que junto do Tinandinho constrói agora uma academia desportiva voltada para esse formato. Então, eu acho que estamos, de facto, a caminhar para o caminho certo. Angola tem estado a perceber o conceito. Há aqui alguma timidez? Sim, há uma timidez que é normal para aquilo que é a tramitação do processo de mudanças, mas estamos a acreditar que num futuro breve vamos sentar todos juntos, fazemos a festa de facto termos conseguido atingir as expectativas daquilo que de facto foi concebido há 2 anos atrás. Aqui as palavras de Paulo de Angola, que é dos principais organizadores deste evento. Vamos falar também com o representante da Marco Sport, José Pedro, muito bom dia. Qual a sua opinião em relação a esta atividade, e acredito que vai ser importante para vocês quanto à questão da captação de talentos? Bom dia e obrigado pela oportunidade. Claro, este evento vem mesmo cobrir aquela lacuna que existia no mercado angolano. Né? Nós precisamos cada vez mais profissionalizar, e os vários agentes precisam, de cada um na sua área, profissionalizar cada vez mais. E esta plataforma deve ser reconhecida e a nível nacional e internacional, porque desta forma conseguimos então mostrar para o mundo que temos, em primeiro lugar, os recursos humanos, que são os atletas, e depois nós também começamos a melhorar aquilo que é a gestão do desporto como negócio, conforme acabou de dizer agora o Paulo. Qual é a sua opinião em relação à valorização? Olha, passa um bocadinho por aquilo que é a formação, porque não temos que ser reconhecidos a nível internacional. Por exemplo, do basquetebol, a FIBA é o órgão reitor do basquetebol e é o órgão que dá uma licença para um agente certificado da FIBA. Para o basquetebol temos a FIFA. Temos é que nos certificar, nos profissionalizar, e depois então conseguirmos fazer o nosso trabalho com o reconhecimento quer a nível nacional, a nível internacional. Já existem alguns interesses da parte dos amantes, dos fazedores do desporto de uma forma em geral, em fazer o trabalho de agenciamento, mas de uma forma ainda muito empírica. É bom começarmos, mas também é bom as pessoas se preocuparem-se com o profissionalismo. Vamos obter as carteiras aos órgãos reitores da modalidade, quer a FIBA, quer a FIFA, quer o handball, daí fora. Então, daí sim conseguir dar o pulo que é desejado a nível internacional. Amanhã, quando tivermos aqui um clube ou um agente, tem um atleta que desperta o interesse de um clube a nível internacional, não precisamos de procurar um agente quer na Europa, quer na América, para fazer o trabalho do agenciamento, mas sim temos já internamente alguém que é certificado, profissional e consiga então dar conta do recado. As palavras de José Pedro, que faz parte, que é agente desportivo e que é o representante da empresa Marco Sport, que trata da questão do agenciamento de atletas, principalmente atletas de basquetebol. Vamos falar com o presidente do Lobos Futebol Clube. Muito bom dia. Como é que vocês olham para esta vossa participação neste evento na Convenção?
Ok, muito bom dia, boa tarde. Eu sou o Oswaldo Lobo, presidente do Lobo Futebol Clube. Bem, nós encaramos essa Confenda como uma forma de catapultar o nosso projeto. Portanto, nós, de forma que temos jogadores talentosos que precisam outras oportunidades, né? Quer dentro do país como fora do país. Então, esta Confenda é uma mais-valia e de formas que nós possamos fazer com que nossos talentos vão mais adiante. O Lobos Futebol Clube tem muitos talentos que vão ser mostrados agora no dia do torneio de captação? Realmente, nós temos muito talento, que logo agora nesse campeonato de captação que é do Fitostar, vocês vão poder ver o talento que os Lobos Futebol Clube têm e, quiçá, graças a Oxalá que Deus esteja ao nosso lado, para podermos ver se conseguimos tirar dois ou três jogadores para fora. Mas é que há talentos aí a vir, são bons e vocês vão poder ver. Muito obrigado. Ok, obrigado. Aqui as palavras do presidente do Lobos Futebol Clube. Vamos falar com Campos Faria. Muito bom dia. Depois de ouvir a explicação e do evento, o que é que pode dizer? Acredita que é por aí que está o caminho para o desenvolvimento do nosso desporto? Antes de mais, queria agradecer pela oportunidade. Pronto, o evento que nós assistimos hoje, que é o lançamento da Confenda, nós podemos dizer que é uma porta aberta para o mundo, para as várias iniciativas que nós temos aqui a nível do país, né? Por acaso, o Paulo é uma pessoa entusiasta, é uma pessoa que inspira investidores, é uma pessoa que pensa no além. E criou essa oportunidade de forma que as empresas possam unir sinergias, né? Possam trocar ideias, né? Sempre com o objetivo de mostrar aquilo que é Angola, né? De mostrar aquilo que é o desporto e que é o negócio desportivo que está em franco crescimento a nível do país. Portanto, eu fiquei bastante surpreendido, ainda mais com a envolvência, com o número de atores que estão todos comprometidos com essa causa, e que nós só nos resta apoiar essa grande ideia que o Paulo tem tido, essa grande luta que também é nossa. De que forma será a sua participação neste evento? Pronto, nós, eu sou o CEO da Chaco Sport, nós estaremos aqui nos eventos, nos dias, coisa da exposição. Vamos ter aqui expostos também aquilo que nós temos em termos de serviços, né? Porque temos que aproveitar esta feira, que é um dia ideal para todo aquele que faz um negócio ligado ao desporto. Portanto, nós estaremos aqui, em princípio, a fazer a exposição e a contribuir naquilo que é a atividade. Muito obrigado. Obrigado, sim. Aqui as palavras do CEO da Chaco Sport, uma empresa de fabrico de materiais desportivos. Vamos falar com mais um representante. Muito bom dia. Participou da atividade, aliás, da apresentação da Confenda. Qual a sua opinião? Vai acontecer? É por aí que está o caminho para o desenvolvimento do desporto nacional? É, com certeza. Eu acho que é uma iniciativa louvável termos uma empresa que quer dar divulgação àquilo que é o negócio esportivo. E nós, a CIFLAJ, estamos neste desafio para apresentarmos a nossa marca também, porque estamos inseridos num projeto de fabricação de material esportivo, nomeadamente luvas de treinamento, sacos de pancada, rings de boxe, né? Materiais que no passado eram importados e hoje é uma realidade que o país já fabrica esses materiais. Então nós vamos apresentar como parceiros também da própria feira, né? Para mostrarmos ao país, ao mundo, que Angola também tem a produção daquilo que no passado era importado. Acredita que no âmbito daquilo que será a feira conseguirão fazer bons negócios? O objetivo é mostrarmos aquilo que é feito, não é? Depois, se calhar, a própria feira se encarregará de trazer os clientes a nós, né? Nós vamos apresentar os nossos produtos, de certeza, como são produtos que não existem no país, né? Nós temos que pegar um avião para ir comprá-los na África do Sul, né? outros países além fronteira. Acreditamos nós que não tem como, né? Não temos o interesse nacional.
né? Porque já não precisará ir para a África do Sul comprar um ringue de boxe, por exemplo, porque já é local. Muito obrigado. Obrigado. As palavras de um dos membros que vai, faz parte, é parceiro desta atividade e também vai apresentar aquilo que é o seu produto, a exposição de material mais para a atividade de boxe, ringue de boxe, luvas de treinamento e sacos de pancada. Deu-se então o pontapé de saída para este evento, a Confenda, que durante 5 dias no mês de junho, atenção que o início será dia 18, vai trazer vários parceiros internacionais da África do Sul, do Brasil, de Espanha e também de Portugal, estarão aqui em Luanda para falarem sobre, aliás, para falarem no âmbito da conferência sobre o desporto nacional. Ficam aqui os abraços de toda esta vasta equipa da TV Belas que esteve a trabalhar para si neste sábado. Boa tarde.